americano Stan Romanek, por algumas vezes, gravou luzes estranhas e a presença de seres estranhos em sua casa. E até chegou a filmar frente a frente um deles. O registro é impressionante. Holy shit. Oh my god, what's it doing? Holy shit. Oh man. Where the fuck did it go? Oh my god, I can't believe it.